Olá, amigos do canal Chalmaza, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Oh, meus amigos, nós estamos aqui para mais um vídeo da playlist O Liceu do Maza, aquela em que nós falamos dos fundamentos da ciência. No programa anterior, nós encerramos com os gráficos das mudanças de estado de uma substância pura, de uma mistura eutética e de uma mistura azeotrópica. Lembrando que esta é a segunda aula na sequência de química, já que anteriormente nós tínhamos feito duas de física. Então, duas de física, duas de química. O normal é intercalarmos uma física e uma química. Mas houve aí uma mudança, por isso que a gente fez uma dupla de física e uma dupla de química, porque queríamos encerrar os assuntos. Como nós estávamos falando de gráficos de mudanças de estado e havia a de mudança de estado de uma mistura em que nós temos um intervalo de ponto de fusão e um intervalo de ponto de ebulição, nós resolvemos aprofundar o assunto e falar um pouco mais da classificação das misturas. Como é que a química faz para classificar as misturas? Vamos observar então o texto base, onde nós começamos a definir realmente o que é uma mistura e depois fazemos uma classificação. Para o vídeo de hoje, o título é Classificação das Misturas. Na natureza, é muito raro encontrarmos substâncias com grau de pureza total. Isso é muito raro no universo, na verdade, gente. Quase tudo é mistura, mesmo quando ela não é facilmente percebida. Às vezes estamos observando uma mistura homogênea, como é o caso do ar, na maioria das vezes. No entanto, o ar é uma grande mistura. Só que no visual nós não percebemos isso. É o caso do ar atmosférico. O ar é uma mistura de diversos gases, como nitrogênio, oxigênio e gases nobres, entre vários outros. Se estiver poluído, então nem se fala. O ar contém ainda boa concentração de outras substâncias, algumas muito tóxicas, caso do chumbo, como partículas de fuligem ou veneno, que é o monóxido de carbono que sai dos automóveis e dos caminhões. O mesmo acontece com a água. Na natureza, costuma carregar sais minerais. Nas torneiras das cidades brasileiras, ela vem misturada ao flúor, que ajuda a proteger os dentes contra as cáries. Então, mesmo na aparência, o ar parecendo homogêneo e a água também o parecendo, na prática não é bem assim. Depois que fazemos uma análise química sobre suas estruturas, às vezes ficamos estupefatos com a grande quantidade de misturas, de substâncias que contém nestas misturas. Na indústria, também é raro o uso de substâncias absolutamente puras. E quando se as usa, elas são muito caras e muito difíceis de se lidar. Os metais preciosos, como prata e ouro, são extraídos misturados a outras substâncias minerais e têm de ser purificados antes da fabricação de qualquer peça, como joias. Então, quando nós o encontramos na natureza, tanto o ouro quanto a prata, normalmente eles estão no meio de rochas. Rochas também são grandes misturas de minerais. Não é fácil obtê-los de forma pura, o processo é complexo, dá muito trabalho, e mesmo assim, quando vem em forma de joias para usuários como nós,
Às vezes, na verdade, é uma mistura, como o ouro que nós utilizamos na aliança. Normalmente é ouro com cobre, ouro com paládio ou outras substâncias que deixa a mistura com a cor típica. Mas, como vimos, raramente nós encontramos substâncias puras na natureza e nas nossas aplicações. Com mais este vídeo sobre ciências, nós ficamos por aqui, já nos aproximando da aula 40 do seu Liceu do Masa, a playlist sobre ciências, sobre física e química, para o ensino fundamental 2 do seu canal GeoMasa. Gente, fiquem bem, tudo de bom, até a próxima, tchau!